Bom dia, gente querida do País e Bem. Estamos hoje aqui nessa terça-feira, dia 18 de junho de 2024, para apresentar o programa Paisagens de número 48. Hoje escolhemos como tema de reflexão o, um dos mais importantes livros da piedade cristã moderna. De Thomas de Kempis, chamado A Imitação de Cristo. Thomas de Kempis nasceu em 1380 e morreu em 1471. E é um dos grandes nomes da piedade devocional, da piedade devocional moderna, que está inserido na importante corrente de interiorização espiritual do século XIV, que marcou passagem para a Idade Moderna. Talvez uma das mais ricas traduções ao português foi realizada pelo frater Henrique Cristiano José Matos, que se baseou nas pesquisas do Instituto de Espiritualidade Titus Brandsman, ligado à Universidade de Nimega. Dentre as obras deste instituto, a edição bilíngue da imitação de Cristo feita por Frei Rodolfo Van Dyck, da Ordem dos Carmelitas. Essa tradução brasileira do Henrique Cristiano José de Matos foi publicada em Belo Horizonte pela editora O Lutador de 2004. Há também a tradução mais recente, feita por Frei por Leonardo Boff, é Imitação de Cristo e Segmento de Jesus, Petrópolis Vozes, 2016. Tomás de Kempis produziu cerca de 40 obras representantes da literatura devocional moderna. Destaca-se o seu livro mais célebre, Imitação de Cristo. Composto por quatro volumes, quatro é um livro não é um livro grande, mas são quatro livros separados em quatro partes. Né? É, nesse e nessa e nesses volumes a gente percebe que há um apelo à vida seguida no exemplo de Cristo, valorizando a comunhão como forma de reforçar a fé há hoje por todo lado uma sede de humanização que encontra eco em livros dessa natureza que traduzem um caminho alternativo de descentramento de si, de busca da simplicidade, da gratuidade, do despojamento e da liberdade interior. O cultivo da espiritualidade Entendida como movimento e caminho para a experiência do real, exige do sujeito uma dinâmica particular de despojamento e interiorização. Há que romper com o modo habitual de ser e deixar-se tocar pelos apelos da profundidade. Não se trata de uma viagem tranquila, mas de uma saída para dentro de si mesmo. Os grandes mestres espirituais assinalam que essa viagem interior, apesar de árdua e desgastante, revela surpresas inesperadas. Ela requer disposições precisas e um exercício radical de despojamento, humildade e purificação do coração. Não há como viver a intensidade da experiência, senão deslocando o ego da sua centralidade, com a afirmação de sua vulnerabilidade, contingência e limite. O acesso ao fundo do mistério em sua centelha mais íntima requer uma límpida humildade, como tão bem mostrou o mestre Eckhart, que sublinha de forma poética num dos seus sermões alemães, as estrelas derramam toda a sua força no fundo da terra, na natureza e no elemento da terra, produzindo ali o ouro mais límpido. Quanto mais a alma chega ao fundo e no mais íntimo de seu ser, mais a força divina nela se derrama plenamente e opera veladamente de maneira a revelar grandes obras e a alma torna-se bem grande e elevada no amor de Deus que se compara ao ouro límpido é o mistério mesmo que se derrama em vida e doação nesse portal da misericórdia que é o coração daí falar Mateus com autoridade que os puros de coração verão a Deus. Para o exercício dessa purificação, requer-se um trabalho de silenciamento, de repouso e de escuta. Tomás de Kempis fala em sua imitação de Cristo, sobre a importância desse recolhimento. E aqui cito, no silêncio e quietude, uma alma devota progride e aprende o segundo, os segredos das, das Escrituras. Uma outra passagem. Fecha atrás de ti a porta e chama Jesus, teu amado, fica com Ele em tua cela. E ainda outra: Se não podes estar continuamente recolhido, recolhe-te de vez em quando. Ao menos uma vez por dia, pela manhã ou pela noite. É o que Thomas Merton identificou como o trabalho de cela, e isto para poder estar presente, concentrado. Assim como a natureza precisa repousar e recuperar-se durante a noite, assim também o ser humano necessita desse espírito da noite, da aragem da aurora. Dessa passividade e repouso para poder encontrar sua identidade mais rica. A Bíblia relata a importância dessa quietação quando trata da observância do sábado, dia de repouso sagrado. O espírito necessita desse precioso momento em que se deixa envolver pelo silêncio, de forma a preparar. Todos os sentidos para o espetáculo da experiência do real e do abandono das coisas superficiais. Um momento decisivo ocorre quando a pessoa interiorizada responde ao desafio de viver o discipulado de Jesus, sem impor resistência à ação da graça. E esse segmento joga a pessoa no mundo na experiência agápica essencial, daí a missionariedade que envolve essa obra-prima de Thomas e Kempis, rompendo com esquemas interpretativos que confinam a interpretação do livro numa ilha meramente intimista e subjetivista. Como salienta Frater Henrique, o próprio testemunho de vida de seu autor comprova o contrário. Como também a irradiação apostólica de, da devoção moderna, da qual faz parte. Com a reflexão sugerida, a obra apresentada revela-se como um, um guia mistagógico, indicando uma precisa pedagogia religiosa que privilegia um caminho interior de crescimento espiritual, em linha. De sintonia com a inspiração traçada pela devoção moderna, a imitação de Cristo sublinha a centralidade da interioridade, mas pontuada pelo segmento de Jesus. Trata-se de uma interiorização do Espírito de Jesus e um convite a uma vida cristiforme que se abre ao horizonte maior do mistério de Deus, ou como indicou o fráter Henrique. A busca de Deus segundo Cristo na perspectiva da união definitiva no amor trinitário. João da Cruz, em seu Cântico Espiritual, relata que quando a amada entra enfim no orto mais ameno e desejado e penetra na adega interior, a amada sai embebida do gosto do amado. Ela tudo esquece e o amar passa a ser seu único exercício. Também Tomás de Kempis vai dar singular importância às obras, como Teresa de Ávila, diz ele que as obras têm mais valor do que as belas palavras. E Frater Cristiano conclui sua reflexão com um toque bem latino-americano. A intimidade com o Senhor inclui necessariamente uma decidida solidariedade com os outros, particularmente com os excluídos e todos os que se encontram à beira da estrada da vida. Vale perguntar sobre as razões que motivam a grande sedução exercida por esse livro, desde sua primeira irradiação, com uma popularidade só ultrapassada pela Bíblia, buscar entender sua estranha atração. Sobre tantas pessoas, é algo que motiva muito de seus intérpretes. E ele consegue passar para o leitor, de forma admirável, esse toque sedutor. E sua resposta é clara: trata-se de um livro que fala antes de tudo ao coração, que toca diretamente ao ser humano o próprio sentido da existência. É um livro que fala o coração dos leigos e nele sempre encontrou sua mais preciosa ressonância. Talvez o segredo maior dessa atração esteja na capacidade de trazer à tona valores tão esquecidos na cultura atual, pontuada pela lógica da competitividade, da produtividade e da centralidade egóica. Há hoje por todo lado uma sede de humanização que encontra eco em livros dessa natureza que traduzem um caminho alternativo de descentramento de si, de busca da simplicidade, da gratuidade e do despojamento. E Frater Cristiano conclui sua reflexão com um toque bem particular que faz com que o livro Imitação de Cristo tem uma profunda sintonia com o compromisso agápico com os mais simples. E aqui eu gostaria de citar quatro poemas da Imitação de Cristo, quatro trechos da Imitação de Cristo, que estão publicados no livro que eu organizei junto com Frei Volney Berkenbrock. As orações da humanidade. Em primeiro lugar, aqui cito, a primeira oração: Quem ama, voa, corre, vive alegre, sente-se libertado de todas as amarras, dá tudo para todos e possui tudo em todas as coisas. Porque, para além de todas as coisas, descansa no sumo bem. Do qual se derivam. E procedem todos os bens. Não olha para as dádivas, mas eleva-se acima de todos os bens até aquele que os concede. O amor, muitas vezes, não conhece limites, pois seu fogo interior supera toda medida. Essa, então, é uma das quatro orações que eu estou. Falando aqui para vocês, que está no livro Orações da Humanidade. A segunda oração. Ouve, homem impaciente. O que procuras não está longe, mas está dentro de ti. Deixa, pois, de procurar fora. Entra em ti mesmo, pois somente assim poderás encontrar o Cristo. Agora prepara-lhe a morada. Cuida que seja o leito nupcial o teu coração, pois é ali que Cristo encontra seu jardim de delícias. Longe do ruído do mundo, longe dos apelos da carne, longe do demônio, fica no silêncio mais completo e fala com ele, quanta piedade, quanta doçura nasce numa alma sedenta de receber no íntimo a visita do Senhor. Quantos benefícios recebe quem está tão perto de Cristo? E quanta felicidade terá ao contemplar aquele que é o mais perfeito? Toma-me, ó Senhor, e liberta-me das cadeias que me prendem. Terceira oração. Nada mais doce do que o amor. Nada mais forte. Nada mais sublime. Nada mais amplo, nada mais delicioso, nada mais perfeito. Ou melhor, no céu e na terra, porque o amor procede de Deus. E só em Deus pode descansar, acima de todas as criaturas. O amor muitas vezes não conhece limites, mas seu ardor excede a toda medida. O amor não sente peso, não faz caso das fadigas e quer empreender mais do que pode. Não se escusa com a impossibilidade, pois tudo lhe parece lícito e possível. Por isso, de tudo é capaz e realiza obras, enquanto o que não ama desfalece e cai. Por fim, a última oração. Vós sabeis, Senhor, o que é melhor para mim. Faça-se isso ou aquilo conforme a vossa vontade. Dai-me o que quiseres, quanto e quando quiseres. Disponde de mim como entendeis, como mais vos agradar e para maior glória vossa. Ponde-me onde quiserdes, e disponde de mim livremente em tudo, pois estou na palma de vossa mão. Então hoje dedicamos esse nosso, essa nossa manhã de reflexão a um dos mais preciosos, importantes e divulgados livros. De espiritualidade, que é a imitação de Cristo, um livro que está na cabeceira e esteve na cabeceira de tanta gente, como por exemplo na cabeceira de minha mãe, que sempre adorou este livro. E tanta gente por todo o Brasil faz as orações com base neste livrinho precioso. Então agradeço aqui. A presença de todos nessa manhã de terça-feira. E retornamos, se Deus quiser, na próxima semana. Paz e bem.